Olá pessoal, boa tarde. Nesse vídeo vamos acompanhar como está sendo o dia da Virgínia. Ela que acordou já recebendo muito carinho da Floflô, que está bem carinhosa, fazendo massagem na Virgínia e na Maria Alice. Virgínia mostrou Maria Alice desfilando e disse que ia cantar a música do tio Leandro. Desfilou cantando a música Não Aprendi a Dizer Adeus. Muito linda, gente. Em Mangaratiba continua chuvoso. José Leonardo, como sempre, bem bonzinho, não chora pra nada. Elas passearam pelo condomínio. Virgínia brincou dizendo que era o passeio pelo safari. As Marias viram zebras, flamingos, avestruz, vários bichos. Maria Alice brincou com José Leonardo, falando o meme. Mimimei, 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 coisinha mais linda. Virgínia jogou um pouco de beach tennis com Herbert e depois foi fazer seu treino na academia. Acompanhe o vídeo. Fala com a mamãe. Deus te abençoe. Te amo. Ai, que carinho gostoso. Faz carinho na mamãe, tá? Lindeza da minha vida. Maria Alice, que a gente quer colocar igual aquele dali, ó. Pega esse aí, ó, azulzinho com roxo. Esse aqui. Ai, que abraço gostoso, mãe. Pra lá. Vem aqui. Aí, ó, esse primeiro. Deita aí, aqui, vou deitar. Pra ela. Ai, você tá batendo na bunda da mamãe. Pega o de cereja aí, que a mãe quer. Ó, galera, a Floflô tá fazendo massagem na Maria Alice. Pronto, já foi? Não, dá mais. Quer mais? Eu vou colocar um negocinho aqui. Você quer colocar ventosa? Vou fazer a mamãe. Então faz a mamãe. A mãe gosta. Hã? A mãe gosta. Ele vai É ventosa, ventosa. falar a ventosa. Tá lá com a Arlete, mamãe não sabe colocar ventosa, não. Mamãe não tem ventosa, não. Você tá fazendo o que na mamãe, Maria? Massagem. Que delícia, amor. Você sabe fazer massagem. Olha, acontece. Que é isso? Mas tá colocando um negocinho. Ah, tá. Ventosa. Entendi. A ventosa. Entendi. Que isso, Floflô? Oi! É ventosa? Floflô tá fazendo ventosa na mamãe. Vou falar. Floflô que é, ó. A Floflô é biruta? Não, biruta não! A Floflô é o quê? Vou falar. A Floflô que é o quê? A biruta. É biruta? Ou é princesa? Da Vitória. Beijão. Olha a Vitória. Ventosa, gente. Tô fazendo ventosa. Boi, boi, boi. Boi da cara preta. Pega a florzinha que tem medo de... Quê? Ah, tá. Então olha pra mamãe e manda um X. Manda beijo pra galera. Faz assim, ó. Não? Tá bom. Qual música? Tá. Mas qual do tio Leandro? Vou pedir se tem adeus. Tá. Então volta lá pra mamãe cantar e você vir. 2, 3 e... Não aprendi a dizer adeus, mas tenho que aceitar que amores vêm e vão, são aves de verão, se tens que E a mamãe deixar. vai cantar pra fora. Não aprendi se tem adeus. Alegria se dá. Valor bem bom. Lave de vera e dentro do cristal. Não tem nada feliz. Linda, linda, linda em todos os sentidos, sem lágrimas no olhar,
Adeus me machuca, o inverno vai passar. Vamos para Laranja. E esse? Brasil. Laranja. Não, amarelo. Amarelo. E esse? Azul. E esse? É bom. Não, vermelho. Esse. E esse é? Osso. Vermelho. Amarelo. Lindo. Nossa, mas você tá com chique com essa roupa. Azul está também. Tá usando bolsa nova? Não ganhou essa bolsa. Gente. Oi, Príncipe, bom dia, Príncipe. Você quer conversar, amor? Você quer conversar com essa mãe? Cadê? Cadê, então? Então conversa com a mamãe. Conversa com a mãe. Conversa com essa mãe. É, você quer falhar? Então falha. Fala com a mamãe. Fala assim, oi, mamãe, bom dia. Bom dia. Bom dia, Jô. Você é da mãe. É o Zé Bochecho? Você é o Zé Bochecho? Você é o Zé Bochecho? Não sei se eu sou o Zé Bochecho, não. Ele é ruim, faz só um minutinho, sabe? Você tá rindo pra sua mãe? Você tá rindo pra sua mãe? Aqui, a mãozinha vai... Você tá rindo pra sua mãe? É, amor. Você olha pra cá de sua mãe e você começa a rir? Você olha pra cá de sua mãe e você começa a rir? No celular. A capinha pink. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Já acordei tem tempo. Tá chuviscando aqui em Mangara. Ai, gente, que tristeza. Podia vir um sol, parar de chuviscar, parar de chover. Mas agora, amor, presta atenção na promoção que eu vou soltar pra vocês. Presta atenção. O VF Bloom, que pra mim é o melhor perfume da Weeping, não tem melhor. Ele é, tipo assim, perfeito. Qualquer dúvida, vai no aplicativo vizinho. Sérum 10 em 1, o Booster e o Mais Skin. Tudo isso por R$179. VF Bloom, Sérum 10 em 1, Booster e o Mais Skin. R$179. Ai, Vi, mas já tem o VF Bloom. Eu queria outro, tudo bem. A gente fez com o VF Balé também. VF Balé, Sérum 10 em 1, Booster e Mais Skin. R$179, gente. Ai, Vi, não quero o VF Balé. Quero outra opção, o VF normal. Então também tá o VF normal pra vocês, tá? Tem o VF Bloom, o VF Balé e o VF normal. Com o Sérum 10 em 1, o Booster e o Mais Skin. Por R$179, amor. Matemática, não sei que matemática é essa. Até a Vitória pra me mandar. Eu vou colocar a mensagem da Vitória no próximo story. Ela até colocou tanto de palhaço. Essa matemática, ó, sei lá o que tá acontecendo. Novembro. Até a Vitória, amor. Aqui. Eu não entendi essa matemática do time, não, mas aproveita. Porque você tá pagando R$44 em cada produto. Tipo assim, menos de R$50 em perfumes, gente. VF Bloom. É um assim, é um baita presente. Na boa. E você vai pagar R$44 em cada produto? Bicha, se toca, se você não for lá. Ah, só você não vai. E não satisfeitos. Tem esses 3 kits lá. Você tá pagando R$44 em cada produto. Sendo perfume, Sérum 10 em 1, Mais Skin e Booster. Enfim. Fora essa promoção que tá lá, o site também, o site inteiro com 65% de desconto. Então entra lá e fuça. Porque às vezes um produto que você, tipo, às vezes nem tá lembrando dele, que você já queria, tá com um preço maravilhoso lá agora, com 65% de desconto, entendeu? Vou deixar o link pra vocês entrarem lá. Eu levaria esse kit, gente, porque de coração.
Perfume saindo por R$44. Pixa. O booster. Ó. E não satisfeitos. Tem esses 3 kits lá. Você vai estar pagando R$44 em cada produto. Sendo perfume, sérum 10 em 1, mais skin e booster. Enfim. Fora essa promoção que tá lá, o site inteiro com 65% de desconto. Então entra lá e fuça. Porque às vezes um produto que você, tipo, às vezes nem tá lembrando dele, que você já queria, tá com um preço maravilhoso lá agora, com 65% de desconto, entendeu? Vou deixar o link pra vocês entrarem lá. Eu levaria esse kit, gente, porque de coração. Perfume saindo por R$44. Pixa. O booster. Ó. Quê? Você vai fazer a mamãe virar o quê? Misericórdia. Eita, José. Existe vida mais barata, mas não tá prestando não, hein? Ei, José. Olha a Vidinha que pediu a Deus porque a babá. É, meu amor? Segundou tranquilamente, tranquilo. Não gosta de bico também não. Gosta não. O negócio dele é paz. Olha lá. A vibe Tranquilo. boa. Chorar muito difícil, graças a Deus. Né, meu amor? O que é aquilo? Bicho preguiça. Bicho preguiça. O que é aquilo, Bicho preguiça. Não, aquele lá, aquele rosa lá é o quê? Bicho É os preguiça. flá? Amigo. Uhul! Leva amigo. É basinão, é basinão. jeito que monta, não tem jeito de montar. É basinão, é basinão. É zebra. A zebra. Você errou de bicho. Lara, às vezes, muito colorido, ela gosta de tentar pegar. Celular ela gosta de engolir. Celular ela gosta de pegar, né? Calma. Maria Alice. Melhor não, Maria. Vem aqui, Nath. Não. Avestruz chama. Fica aqui no meu colo. Tá vendo? Amor, você tá vendo? E pra finalizar o passeio, Titia trouxe. Nossa, com calda. a Flofô quis Você gosta. sorvete, a Maria Alice quis picolé de brigadeiro. Como é que fala, Camaressa? Como é que fala, Camaressa? É típico. E como é que fala, Camaressa, Maria Alice? Fala o quê? Como é que fala, Camaressa? Obrigada, Maressa. Fala, Maria. Como é que é? Galera, mimimei. E estamos aqui jogando beach. Negão já perdeu o melhor de 3. Vamos começar o outro aqui agora. Vamos iniciar outro melhor de 3, vamos ver. Ganhei a outra melhor de 3. Tubarão chegou pra ajudar a gente a catar as bolinhas. Porque a gente tá sedentário, velho. Nós não conseguimos jogar nada. Eu lembro que a gente... Ah, mas eu também tomava pré-treino, né? Tomava pré-treino, jogava 5 horas direto, velho. Agora eu tô sem pré-treino, né? Não dá pra comparar. Maternidade trazendo resultado aí já, ó. Graças a Deus. Pega, Flor, a bolinha. Coloca. Aí. Arrasou. Ah lá, vai pegar um. Ai, aí, ó. A maternidade já trazendo retorno, gente.
Arrasou, mulher. Arrasou, olha lá as outras duas lá, ó. Tem mais duas lá, vai lá. Quer pegar? Isso, ó. Isso, tubarão. Eita. Foguete não dá ré. Você nunca vai ganhar dinheiro com música. Você é lento e não tem talento para ciências exatas. Você não sabe jogar. Você é mamãe ou papai, Maria? Quem que você parece, mamãe ou papai? Eu acho que aparece a mamãe. Eu também acho que ela parece a mamãe. Tu parece papai. Não, parece papai não. Olha aqui pra mim. Isso é minha cara, véi. Ué? Como é que você parece seu pai e você é a cara de sua mãe? Vai. Fala, com quem você parece? Com o Herbert? A mamãe. Com quem você parece? Apaixonada em tio. Tio Herbert. Não, peraí, tem uma grande diferença. Tio Herbert, é o tio Herbert. Ah, igual, idêntico, gente. Eu até confundi. Vocês são irmãos? Até confundi. Sim, Maria, que a gente é filho. O Herbert é Biruta. O Herbert na biruta, não. E essa risada falsa? Tá bom. Não, faz isso com meu óculos, não. Você vai quebrar meu óculos. Ô, gente, as capas aqui de casa daqui a pouco tá virando cachorro, viu? Ó, só pra você filmar as bonitas, acredita? Eles estavam subindo na pedra, vocês acreditam? Tem desse? Por causa daquela ração ali, ó. Cadê o negócio de ração pra gente jogar pra eles? A Flor fica brava. O quê? Só ela que pode jogar. Tá aqui, ó. Tá bosta aqui. Tudo errado.